do carnavalesco da Escola Unida da Vila de Santa Teresa, do Caio Araújo. Caio, gente, como você preparou a escola para esse desfile de hoje? É, foi um ano de muito sacrifício, mas a gente homenagear nossa padroeira é um momento muito especial da escola. É o enredo que estava aguardado para o aniversário de todos da escola, que é daqui a 4 anos. Mas decidimos e dar mesmo um ano que ela completa 200 anos canonizada, essa homenagem. Então a escola está encontrada, todo mundo está muito feliz, está vivendo esse momento. E é isso. Pois é, foi o carnavalesco Caio Araújo, da Unidos da Vila Santa Teresa, falando. Mas vamos ouvir o esquenta e o recado agora do presidente da escola.